E olha, uma tentativa de assalto terminou com um bandido baleado na cabeça. Isso foi na cidade de Moreno. Isso porque a abordagem foi a um sargento que estava armado e ele reagiu. Dois homens chegaram na moto, um apontou a arma e aconteceu tudo, né? Porque o bandido efetuou o disparo, que por pouco não atingiu a vítima. Olha aí. O vídeo é curto, mas dá para ver toda a ação. Repare que o sargento está sentado na calçada quando é surpreendido pelos suspeitos numa moto. Observe que antes de descer, o garupa já aponta a arma para anunciar o assalto. O policial se levanta e o jovem atira. Rapidamente, o sargento consegue pegar a pistola e reage atirando. Em seguida, o rapaz cai no chão baleado e o piloto consegue escapar. A abordagem aconteceu no início da noite, quando o sargento conversava com um vizinho, bem perto da casa onde mora, que fica no bairro Olaria, no município de Moreno. O policial também estava com o celular quando falava com um amigo. O sargento só não foi atingido pelo único disparo efetuado pelo suspeito, justamente por causa do smartphone que estava na mão dele. A bala atingiu a tela do celular, que ficou destruído. Ainda assustado, o policial, que tem 52 anos e faz parte do primeiro BPTRAN, contou mais detalhes sobre a ação. Botou o revólver na mão roxa assim, disse perdeu. Aí quando eu me levantei, ele atirou, deu um tiro. Aí eu reagi e ele caiu e o outro empreendeu fuga. O celular, de certa forma, acabou salvando, senhor? Foi. O celular, graças a Deus, não tive nenhum arranhão. Este homem é amigo do sargento e tinha acabado de sair da calçada quando a abordagem aconteceu. E eu fui tomar um copo d'água na frente, os caras da moto, um desceu da moto e perdeu. Aí o que aconteceu, ele atirou no sargento e aí o sargento revidou, atirou nele. O suspeito foi baleado na cabeça. Este vídeo foi feito enquanto ele aguardava o socorro chegar ao local. Pra mim fosse um simulacro ainda, velho. Foi, pensei que fosse simulacro, quando eu vi o pipoco, pô. Mas foi rápido demais, meu. Isso foi questão de segundo, pô. Aí, essa O rapaz foi levado para uma unidade de Moreno. Em seguida, ele foi transferido para o Hospital da Restauração. O jovem estava sem os documentos pessoais e não foi identificado. Segundo a polícia, ele e o comparsa que fugiu na moto praticaram uma série de assaltos antes de abordar o sargento. Esta estudante de 17 anos contou que teve a arma apontada para a cabeça. Ele já saiu da moto agoniado, querendo o telefone. Aí eu soltei tudo. Aí quando eu entrei para dentro de casa, ele queria que eu saísse para dar outro telefone. Aí ele já pegou, roubou dois telefones meus. Quando ele gatilhou, eu já fiquei assustada, paralisei. Eu já pensava que ia morrer, né? Este empresário de 31 anos foi uma das vítimas. Tava eu e meu amigo, que trabalha comigo, na frente da casa dele. O esmelinhante chegou numa moto, o garupa desceu, apontou a arma, engatilhou, pediu o celular, a gente leu. Aí ele voltou, pegou a carteira do meu amigo. Aí ele pegou o dinheiro, devolveu os documentos e foram embora. Moreno está muito perigoso. Eu particularmente moro em Gravatá. Só que eu tenho o meu negócio em Moreno, aí eu tive que ir lá na casa dele. Só que eu morei em Moreno 30 anos na minha vida. Me mudei agora há pouco. Já por causa da violência, e nesse Alto da Liberdade a violência está demais. Os populares lá tudo reclamando, assalto diariamente, e eu fui uma vítima, como vocês estão vendo aqui, ele assaltou mais de 20. Não assaltou mais porque foi assaltar o cara errado, aí infelizmente deu errado para ele, né? Com o suspeito, a polícia recuperou os celulares das vítimas e o revólver calibre 38 usado na abordagem, que estava com 6 munições, sendo uma deflagrada. O caso foi registrado no Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa. Olha, durante essa ação criminosa, na troca de tiros que teve ali, eu queria botar aí, por favor, Erivelto, meu querido Erivelto, colocar aí a foto dos dois celulares que foram atingidos pela bala do bandido. Porque esse homem só está vivo para contar a história hoje aí, ou ele está bem para falar, poderia estar hospitalizado, por conta de dois celulares que estavam com ele. Olha aí, esse é um dos celulares, foram dois. Dois celulares estavam na mão dele. E aí a bala bateu no celular e por isso não atingiu o sargento.
Então, depois que tudo aconteceu aí, dessa ação extremamente rápida que aconteceu, a bolsa do suspeito caiu no chão. E quando a bolsa do suspeito caiu no chão, o sargento se apresentou depois, de espontânea vontade, obviamente, estava na dele lá fazendo o serviço dele. Ele estava fora de serviço, claro. Mas estava lá e ele reagiu. Aí foi uma legítima defesa, como a gente pode ver nas imagens. Então ele depois foi de espontânea vontade lá na delegacia, levou a bolsa e na bolsa estava tudo aquilo que vocês já viram também. Erivelton, bota aí, por favor, os pertences das pessoas que foram roubadas, que tiveram os bens levados, celular, dinheiro, tudo estava lá dentro da bolsa. Ele foi lá e devolveu. Foi lá e devolveu sem nenhum problema, sem nenhuma complicação. Está lá então quem foi roubado, quem de repente saiba dessa dupla que estava promovendo esse tipo de roubo, pode ir lá. Erivelto, procura aí, por favor, meu amigo. Procura aí, tem uma imagem bem grande. Isso, olha aí, tá vendo? De repente, quem foi roubado, o dinheiro, claro, ninguém vai saber de quem é. Né? Ninguém vai saber de quem é. Mas quem, por acaso, tenha sido roubado por essa dupla, a dupla que estava botando terror em Moreno, de repente se identifica com um desse celular, vá à delegacia pedir de volta, de repente, se você tiver a nota fiscal, tiver o e-mail, enfim, você vai conseguir o seu celular de volta, assim como os relógios. E a arma aí, ó, a arma que foi também apreendida. E aí a gente entrou em contato com a Polícia Militar por conta da queixa da falta de segurança lá em Moreno. E a Polícia Militar afirmou que o policiamento é feito por guarnições táticas e motopatrulheiros, que realizam rondas e abordagens nos bairros. Segundo o comandante do 25º Batalhão, o Major Adalberto José Barbosa, várias ações estão sendo realizadas em Moreno para garantir a segurança da população. Tá, então, resposta dada. E a gente entrou em contato também com o Hospital da Restauração para saber o estado de saúde do homem, desse bandido que levou um tiro na cabeça e que estava no chão ali quando os populares chegaram, ainda fizeram essas imagens aí. Ó. Aí foi o momento em que, logo depois que aconteceu o crime, as pessoas foram lá filmar, ele ainda no chão. Depois ele foi socorrido por uma ambulância, foi para o Hospital da Restauração. A gente entrou em contato com o Hospital da Restauração, mas como? Ele não foi identificado, estava sem nome, a gente não tem informação do estado de saúde dele. Né? A gente não sabe como é que ele está, se ele morreu, se ele está em estado estável, a gente não sabe o que aconteceu com ele. Só sabe que a informação inicial é que ele foi levado para o Hospital da Restauração.